A cidade praticamente parou para acompanhar a prisão dos supostos envolvidos na morte do empresário Agno Raineri, assassinado no dia 30 de setembro em São Miguel do Araguaia. A movimentação de policiais foi grande durante todo o dia. Em nota, a Polícia Civil confirma a prisão de 4 pessoas, mas os nomes ainda não foram divulgados. Uma coletiva de imprensa está prevista para acontecer nesta sexta-feira. A polícia chegou a prender ontem o seu Cacildo, que é o sogro do Agno, ex-sogro do Agno, na cidade de São Miguel. Mas o Agno, a família, eu sou advogado da família, me passou que ele já vinha sofrendo ameaça, tanto pelo sogro, como pelo cunhado e até a ex-mulher, né? Então nada descarta que mais prisões virão. Agno foi morto na porta da loja onde trabalhava. O assassino chega em uma moto, segue a vítima e atira pelas costas. O homem que aparece executando o empresário também teria sido preso nesta quarta-feira. Nós recebemos a notícia da prisão dos assassinos do meu irmão e nos sentimos aliviados e com muita fé que este crime não ficará impune. Agno era muito querido na cidade. Desde o dia do crime, moradores de São Miguel do Araguaia fazem protestos pedindo por justiça. Em uma visita recente no município, o governador Ronaldo Caiado se comprometeu a cobrar agilidade nas investigações. O empresário tinha 42 anos e deixou 2 filhos. Depois da separação, ele passou a morar com a mãe. Mas o sofrimento por conta da perda do filho prejudicou a saúde da idosa. Hoje, ela está internada em um hospital do município. Estamos com o tempo cuidando dela e também clamando por justiça. A linha de investigação, desde o início, foi em cima da família, da ex-mulher, né? Não tem outra linha, e a família pede justiça.